O Pablo botou aqui, ó. Pablo é o coordenador do SESP agora, né? Sim, É meu chefe, sim, Pablo sim, sim. é irmãozão. Otero não vai lembrar, mas foi com o treinamento dele no GTM que fiz o 2.400 em menor tempo da minha vida. Isso tem mais de 10 anos. Porra, Pablo, obrigado, irmão. Obrigadão aí, cara. Cara. Vou pegar as dicas depois. Que acho que eu tô ficando velho, É meu. O minha tempo tá planilha, é minha aumentando, mano. planilha. O tempo tá aumentando, mano. Eu me lembro que no início ele reclamou um pouco. Eu falei, cara, vai devagar. Se você não conseguir fechar a planilha toda na semana, tá? Eu vou te passar uma planilha. Se você quebrar um treino, não tem problema. Esquece, parte para o outro. Entendeu o que eu estou te falando? O que que acontece muito? Quando a gente planilha esse tipo de coisa, para o cara atingir um objetivo, é a mesma coisa. Eu tenho uma planilha de barra, que o nego diz que é minha planilha infalível. Ih, essa aí eu quero, hein? É. Planilha de barra, que o nego diz que é infalível, tá? Falou meu sobrenome agora. É Velho, uma só. planilha que eu falo de barra que eu vou te falar que os resultados realmente são muito bons. Eu planilha barra e planilha flexão para os caras que estão com dificuldade, Eu planilha gosto de também a barra. parte de corrida. Porque no quartel eu era fraco aí. Eu tive que fazer uma escolinha de barra, eu Você era tive que obrigado a evoluir. fazer. Aí eu tive que evoluir, Tem aí a evoluir. escolinha, no quartel te É. obriga a fazer Toda hora fazendo a escolinha. barra. É Entendeu? foda, né? É. Mas aí eu falei, também entro no sangue. É, entra no É. sangue, né? Barra é importante pra caralho. Tá? Eu tenho uma coisa que eu acho que eu consegui, porque o Vasquez na época foi legal, ele conseguiu botar aquela. Porque a barra, vamos lá. O que que é importante pra gente? Tá. É isso aqui. Esquece isso aqui. Eu Esquece o faço barra polegar. assim. É isso aí. Minha pegada é essa. Isso aqui Meu supino, minha pegada é é essa. a barra do polícia. É isso aqui. Porque Entendi. é muro, filho. É, eu entendi. É muro. É transposição de obstáculo. Tu não sobe, é. Não. É transposição de obstáculo. Então, na CIESP, na época do Vasquez, ele até botou uma plataforma com a madeira quadrada ali em cima. É porque agora já. Eu não O sei se tempo já. já comeu aquilo Já comeu. tudo. Já. Então, porque aquilo é um modelo que eu tinha visto lá fora. Para treinar a transposição, né? Transposição. Treinar a transposição. Maneiro, legal. Tá? Treinar a transposição. E aquilo é muito importante, tá? Aquele tipo de barra com aquele quadrado em cima. Eu acho Já que no para quartel que a transposição. gente via essas pistas de obstáculo, que tem umas coisas assim, que aí tu sobe, corda, Tem a pista de rasteja, PPM, né? essas Tem a porra PPM, toda aí, passa na corda, é isso passa no aí, tem a porra rastejo, toda. passa Tem a no. porra toda. E, cara, e por que que a gente conversou bastante? Falei, porra, Thiago, se a gente conseguir dar ênfase mais essa parte de treino, por que, Thiago? Eu sempre te mostrar meu e-mail aqui, eu tenho 3 mil e-mails, cara, sobre isso. Há 2 anos, há 3 anos, 4 anos atrás, a primeira vez que me convidaram para eu ir no BOP Games lá. Aí eu fui palestrar. Quando me ligaram do BOP de Minas Gerais, eu falei, eu tenho certeza? Eu falei, pô, cara, eu saí do BOP em 2011. Tem outros preparadores físicos lá, os caras falaram, meu irmão, Otero, diz que é você. Que foi você que implementou, né? Quero você, eu quero saber como é que começou, como é que foi, exatamente. E legal. Aí, na plateia, eu comecei a conversar, tinha uns dois gemados ali na plateia. Aí um deles chegou e falou assim para mim, mas fora isso aí que foi desenvolvido, já foi desenvolvido mais alguma outra coisa, etc e tal. Eu acho que ele não foi muito feliz na pergunta, mas a intenção dele foi boa, tá? Eu falei, eu que faço essa pergunta. Eu falei assim, o senhor é? Daí ele falou, não, sou o coronel, não sei, o núcleo de educação física de uma polícia militar aí, né? Que eu não vou entrar em detalhes. Eu falei, eu que faço essa pergunta para o senhor. Porque estamos em 2021, sei lá, 22, sei lá. Não, 2020, eu acho, 21, que eu estava lá no BOP Game, 21, 22, não sei, não me lembro agora direito. E esse protocolo eu deixei em 2011. E eu saí para fazer outras coisas. Montei uma operação minha, montei uma empresa, montei outras coisas, né? E o que que vocês fizeram daí para mim? Mostra para mim o que que vocês fizeram. Fizeram nada. A verdade é essa. Pegaram aquilo, fizeram pouquíssimas modificações, não, e o mais grave disso tudo é que não, até hoje não é dado a devida importância em todos os setores. Quem consegue treinar? São só as equipes de forças especiais, só que trabalham quarteladas. Quem consegue treinar hoje lá, dentro da nossa realidade? O JIT, o GOC. O que mais? Quem busca individualmente, né?
só. Não, mas é porque eles são equipes de pronto. A característica deles é a equipe de pronta resposta. Então, eles operam mediante acionamento. Diferente do SOI, que porra, tá que pariu. SOI é 100% acionado. Pô, eu fiquei no SOI 5 anos, né, cara? Então, meu irmão, não para. Loucura, loucura. Fiquei no SOI 5 anos. Então, é doideira. Cara, do SOI não tem como, só na folga mesmo, né? É foda, cara, é foda.